89. A Globo. Pega pra valer. Tangará. Terra de gente simples. Império de força e poder. Severo Blanco. Um político de sucesso. Parabéns, deputado. Um chefe de família que curte fortes e perigosas aventuras. Ai, eu quero você. Ai, amor, me leva pro quarto. Juca Pirama. O inimigo número um dos poderosos. Porque eu vou botar a boca no mundo! Um homem capaz de usar o próprio irmão numa trama criminosa. Não dá pra acreditar. Não pode ser. Marina Sintra, uma mulher forte e atuante. E você é a pessoa que eu mais abomino e desprezo nesse mundo. Mãe de duas filhas de tirar o sono. Bobão. Sassá Mutema, puro, ingênuo, apaixonado pela bela professora. Assim me parece que meu coração quer sair pra fora do peito, as minhas pernas ficam bamba, fica tudo tremendo. O fantoche de uma grande jogada. Eu quero que você se case com Maria. E eu? O Salvador da Pátria, de Lauro César Muniz. A nova novela das oito, estreia nesta segunda.